O homem de marketing, o publicitário, na sua inconsciência racista, tem uma perspectiva de consumo etnocentrista, como tudo mais que alimenta a esfera de poder dentro do Brasil. O avanço social do negro passa por uma atitude em relação à publicidade. Somos 80% da população de não brancos. Então, nós não devemos comprar os produtos que são vendidos exclusivamente para os brancos como se fôssemos invisíveis. Os nossos bebês não têm brotoeja, as nossas mulheres não ficam menstruadas, os nossos homens não fazem barba. Isso é um absurdo dentro de um país que se intitula a 8ª economia do mundo e que essa economia só existe porque atrás disso vieram 400 anos de trabalho escravo.